Quero falar sobre defesas contra a hipnose. Os sujeitos vão ter alguns mecanismos para se defender contra a hipnose. E um mecanismo muito comum se chama sono fisiológico. O sono fisiológico, ele acontece e não deve acontecer. É lógico que o sujeito que entra no transe muito profundo, às vezes ele tem uma amnésia e ele acaba confundindo com sono fisiológico. Mas o hipnotista sabe a diferença. Ele sabe exatamente a diferença. Agora, por que que surge o sono fisiológico? Por alguns motivos. O primeiro é que o sujeito, na hora de esclarecer os mitos da hipnose, não foi esclarecido que o durma não significa dormir. Você tem que falar que o durma, na verdade, é apenas uma palavra que indica que ele tem que fechar os olhos e relaxar cada vez mais. Porque às vezes você está levando para o sujeito, ao falar a palavra durma, se não der essa orientação, ele está guardando a ideia de que durma é dormir. Faltou instrução. Outra coisa que faz o sujeito dormir é uma indução inadequada. Se você, por exemplo, não conhece o sujeito e já parte direto para o relaxamento progressivo, que é aquela indução mais lenta para o relaxamento, ela tem um grave problema. Por quê? Ela tem um grave problema porque ela não envolve testagem. Perceba, quando a gente fez a indução de Dave Elman, eu tinha várias etapas que era como se fosse uma fase de um videogame. O sujeito tem que passar aquela etapa para ir para a próxima. Ou seja, ativamente eu consigo calcular o que o sujeito vai fazer. Eu consigo ativamente identificar o que o sujeito tem que fazer, passar cada fase. Ou seja, eu sei que ele está progredindo. Agora, se você simplesmente chega para o sujeito e faz a visualização, às vezes simplesmente dorme, simplesmente relaxa. É muito comum sujeitos, por exemplo, que entraram em transe de verdade e estavam em amnésia, acordarem espontaneamente com a contagem. Geralmente, se o sujeito acorda espontaneamente com a contagem, indica que ele devia estar em transe mesmo, devia estar em transe mesmo. Agora, quando o sujeito dorme, cara, passa a contagem, passa tudo, o sujeito fica direto dormindo. Dormiu é uma péssima ideia. Então, quando a gente vai falar de sono, no relaxamento progressivo, ele não tem testagem. Então, um sujeito pode estar relaxando, pode começar a querer dormir, eu não sei o que está acontecendo, que é o grande problema. A maior crítica que Gerald Kine faz ao relaxamento progressivo, à indução lenta, é essa. O sujeito está lá deitado, não sei se está dormindo, está com o olho fechado, não sei se está dormindo, se está acordado, o que está fazendo, se está em transe. Agora, outro problema que pode causar o sono, agora nem é no transe induzido por outra pessoa, é principalmente na auto-hipnose. É o jeito que você faz o transe. Frequentemente os alunos me chegam assim: ah, Alberto, eu sempre durmo quando eu faço auto-hipnose. Eu pergunto: que hora que você faz? Ah, depois de jantar, na hora de dormir, eu deito na cama e coloco o fone de ouvido de auto-hipnose. Não, isso não é auto-hipnose. Isso é você querer dormir. Aliás, é igual a pessoa que fala que tem sono quando começa a ler. Como que você lê? Ah, depois de bater a pratada de macarrão à noite, eu deito na minha cama e coloco o livro na minha cara para ler. Claro que você vai ter sono, certo? São condições fisiológicas que promovem sono. Você vai fazer auto-hipnose, o ideal é que seja uma cadeira levemente desconfortável. Se ela for confortável demais, pode correr o risco de você acabar dormindo. Agora, é mais fácil o jeito de dormir relaxando demais na auto-hipnose que na indução. Porque na indução, o hipnotista acaba percebendo e de alguma forma tenta mudar o contexto, enfim, acaba fazendo alguma coisa contra isso. Agora, tem um cara muito bom de hipnose, se chama David Kalloff, que estudou junto com Milton Erickson. Ele dá aula de hipnose até hoje. Ele é até jovem. Ele tem uns 60 anos. E isso é bem jovem, considerando que Milton Erickson morreu na década de 80. Ele nasceu tipo no inicinho do século 20. Então ele é bem jovem, David Kalloff. Ou Kalloff. Não sei, depois você manda no comentário. Não esqueça de curtir o vídeo. O jeito que você acha melhor, o nome do sujeito. Tem uma técnica, se o sujeito, vamos supor que já tentou as induções melhores, não funcionou, beleza, tem que fazer o relaxamento progressivo. E o sujeito, ele começou a dormir. E tem esse cara que começa a roncar, tá dormindo mesmo. Ele tem uma dica de aumentar o volume de voz. Essa é a dica de duas formas.
ele fala de uma forma mais agressiva, e você percebe que só escuta a minha voz. E ele acorda o sujeito durante o processo. Aí o sujeito vai dar um sinal de que acordou com o olho fechado. Aí você retoma a visualização. E você percebe que está tão atento à minha voz, que segue, é tudo aquilo que ela te diz, e ele vai dando outro processo imaginativo para o sujeito participar. Agora, tem outra técnica dele que é mais mentirosa, que não é essa. Que ele chega para o sujeito, e viu que está dormindo demais, e fala, então, eu vou começar com uma contagem aqui de 10 até 1, e você vai despertar desse transe tão profundo rapidamente. 10, 9, 8, 7, 6, 5... 4, 3, 2, 1, bem desperto. Aí o cara vai acordar no meio desse aí. Você começou a gritar na contagem. Aí o cara acorda. Nossa, eu acordei exatamente na contagem. É, porque você foi muito profundo. Da próxima vez você vai ser hipnotizado e vai duas vezes mais profundo. Aí o sujeito, ele dá a chance ao sujeito de enganar o sujeito para ver se no próximo encontro ele muda às vezes a indução dele. E ele faz o sujeito, já está com a sua sugestão de não dormir e acompanhar o processo. Bom, então, o sono é um grande problema quando a gente vai falar de hipnose. A pessoa associa sempre, né, a hipnose com dormir, hipnose com sono, e acaba sendo uma defesa do sujeito. Bom, espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de clicar em gostei, inscrever-se no nosso canal para saber ainda mais sobre hipnose e compartilhar com seus amigos. Até a próxima. Obrigado por assistir a mais esse vídeo. Quer aprender mais sobre hipnose? Inscreva-se no nosso canal. Ou então, clica aqui e assista ao vídeo. Até a próxima.